É, meu amigo, dias de glória e dias de luta. Carregando entulho. Dá. Quantos dias direto, 12 horas na cabeça? 4. Oh! 3 dias direto, 12 horas na cabeça. Então vai descansar. Enquanto descansa, eu carrego pedra. Continua com coragem mesmo, Fernanda? Uhum. Então tá, vamos partir para a próxima etapa. Agora é na tesoura, hein? Ó, oh, quase que vira de cabeça pra baixo pra descer essa aqui, hein? Lá, então a gente vai desvendando os mitos também se a Toyota Bandeirante pode andar no dia a dia com 4x4 reduzida nessa velocidade, você acredita? Não, Lucão, Bonitão não. E Gabi. Não, não. Como é que foi a aula? Não. Passou em cima do ferrinho do portão, não esperou abrir direito lá, estourou o pneu. E agora vamos botar o step no Toyota, vamos lá trazer outro. Vídeo cacetada! Ô bola! Ô bola, você não vai aguentar não, bola. Ô, Paulo Vitor, ele já deu até o pulo, pessoal, agora explodiu. Um serviço aqui na Toyota Bandeirante. Ela deu esse podrezinho aqui, ó. Tudo isso que deu, eu vou mexer. Quarta marcha, porque eu venho com ela no 4x4 reduzido. Até o centro da cidade. Bora, Lucão, amanhã tem prova de matemática. Vamos lá, hein, meu amigo. Saudações, amigo. E aí, Sandro? Tá em casa, tá de férias, deve estar se divertindo, hein? Com certeza. A gente, quando tá em casa, diversão é o que não falta. Diversão hoje é com a Toyota Bandeirante. É, meu amigo, dias de glória e dias de luta. Carregando entulho da obra. E hoje eu não tô carregando muita coisa pesada não, tô fazendo em parte que já tá no finalzinho, só tem mais 8 pra carregar. E aí eu encerro a parte do entulho, depois eu vou começar um serviço aqui na Toyota Bandeirante. Ela deu esse podrezinho aqui, ó, tudo isso que deu, eu vou mexer. Tem uma coisinha aqui também, no outro paralama eu dei uma raladinha, então... Eu vou fazer esses consertinhos. Aqui também tem um feio que eu botei um adesivo só para não abrir. Esse é o que mais me preocupa, porque ele recebeu uma solda diferente. Depois eu vou lembrar o nome. Mas agora eu vou aproveitar para fazer nas férias. Ah, Santos, você vai fazer a lanternagem também? Pintura? É, nossa Toyota Bandeirante foi inteiramente pintada, desmontada. Inteiramente desmontada não, mas inteiramente pintada em casa em 2014. Então você que está chegando agora no canal não conhece. A gente procura fazer muito serviço em casa. Sempre que pode, sempre que dá, né? Nem tudo a gente pode fazer. Aqui eu dobro o banco da Toyota Bandeirante. Ele rebate aqui duas vezes. Ganha em todos os espaços. E vamos carregar. Eu forro tudo para não estragar. Esse, inclusive isso aqui, sabe o que é? Um colchão. Desse colchão de dormir, desse inflável, ele furou. O que eu fiz? Eu abri ele, cortei ele todinho por dentro. E quando eu viajo, eu faço um salsichão, boto tudo dentro dele e ele fica impermeável. Se agora, depois, sofrer isso tudo aí, mas vamos levar. Vamos levar lá embaixo. Vamos levar o peso lá embaixo. Sandra, esse suporte de step aqui. Tudo que a gente vai fazer com a mão só é mais difícil, né? Ah. E esse suporte step aí nunca rachou a lata, não? Racha nada. Tem um suporte grossão por dentro. Tá aí firme. Vamos nós. Vamos descer. Olha quem chegou aqui no Toyotão. Tá cansado, hein, Fernando? Tava na malhação? Tava. Malhou muito? Malhei. Quantos dias direto? 12 horas na cabeça? 4? Oh! 3 dias direto, 12 horas na cabeça, então vai descansar. Enquanto descansa, eu carrego pedra. Alô, aproveitando as férias. Vamos lá, cuidado aí. Não, não, ele pula o toco. Não, Toyotão pula toco. Isso é pau pra tá da obra. Olá, amigo toyoteiro, vamos descer. Soltou o freio de mão, botou o primeirão. Toca lá pra baixo. Ó, quase que vira de cabeça pra baixo pra descer essa aqui, hein? E pesado assim, seguro? Ah, freia disco nas 4, meu amigo. Ah, mesmo no alto da pirambola aqui, ó. Segura legal. Bom investimento que você faz
Ah, eu sou fã do carro totalmente original. Bom, eu não gosto do carro original, mas dependendo da utilização do seu veículo, você quase que é obrigado a torná-lo mais funcional. E esse é o meu caso. Por exemplo, os Fuscas são todos originais, né? Assim, a mecânica é toda original. Agora, se eu viajasse com eles, eu ia eliminar platinado, essas coisas, porque a gente tem que ter o quê? O funcional. Vamos lá, vamos desembarcar. Aí, ó, essa montanha toda aí desceu tudinho na Toyota. Não é pouca coisa, não. Tudinho aí, de viagem. Toyotão que trouxe. O caminhão hoje vem buscar, então já tô deixando já no saco, já no jeito de jogar na caça. Vamos buscar mais, ó. Mais uma viagem. O Tato Bandeirante ontem ele ia colocar o conjunto, o chicote novo, que eu já tenho comprado há 2 anos. Só que eu tive uma... passar o Focus na frente. O Focus começou a embolar. Focus é um carro que tem 4 bobinas. Nunca tenha vergonha de dar qualquer tipo de trabalho para suas mãos, desde que seja honesto. Aí o Focus começou a embolar, então foi pro lugar da Toyota Bandeirante e aproveitar e botar um painel da Guster e adaptar o sensor de velocidade. Mas não foi dessa vez, porque tive outra prioridade. Vamos ver quanto que vai ficar o serviço do Focus para poder fazer o Jeep. Próxima prioridade do Jeep é botar trocar os pneus. E vamos carregar mais peso. E vamos nós para a última viagem agora. Deu para cansar. 12:15 já, sei lá. Desde 8:30 da manhã nessa. Sabe, você não tem vergonha de ficar mostrando esse tipo de serviço, não? Vergonha nenhuma. Isso aí é bom pra a gente saber que existem os dias de glória, os dias de passear, né? Tão bacana colocar vídeo, sei lá, viajando pela Serra da Canastra, pelo... lá, Conceição do Mato Dentro, nas cachoeiras. Mas e na hora de trabalhar? O que mantém isso tudo é muito trabalho. Hoje eu tô de férias, mas o progresso ele vem na vida com muito trabalho. Custa de suor. Ai, cara de suor do bicho. Tem até um espelhão novo que eu botei aqui, ó. Agora tem visão panorâmica. Depois eu mostro. Vamos nós. Tá com o primeirão, 80 graus, bem íngreme mesmo, por isso que eu subo de 4x4 reduzida, que não faz força nenhuma. O Focus estava tão ruim que não estava querendo subir minha servidão. O Opala sobe bem, o GTB sobe bem, o Fusquinha sobe bem. Agora, o Jeep só pegando um bom embalo, e o Focus estava fraquinho. Agora deve vir novo de lá. E tremedeira, hein? Vamos lá, hein, meu amigo. Aí, ó. Tudo carregado. Forrei. Não machuca nada. E vamos nós. Agora eu liguei até minha musiquinha de ré, ó. Castel. O meu é num botão separado. Só não pode chegar na rua e esquecer de ligar o botão de ré. O alarme sonoro da ré, né? Ó. Vamos nós subir. E não, o carro vai ficar aqui. Vou ficar aqui. Eu tenho que... tem outra missão agora. Pra Band. Tem que buscar a criança no colégio. Passar uma água lá. Minutos após. Eis que volta o Sandrão. Montar o banco aqui. Não pode morder em cima do cinto. Só puxar pra cá. Só puxar pra cá.
Tem uma travinha ali. E aí, beleza. Vamos buscar as crianças. As crianças. Agora eu já posso botar meu banco para trás. Aí sim, eu baixo daqui, ó. Eu gosto desses bancos aqui, ó, que um comando, ó. Opa! Baixa e levanta. Esse é joia. Esse meu aqui do Tempra, né? Foi reformado, ah, sofreu um acidente aqui, mas tá joia. Vamos nós. Falei besteira, não é do Tempra, é do tipo. Cadê a chave, Sandro? Não sei sem chave também. 250 tranca também. Esse motor de arranque com redução é joia, hein, gente? Demais, hein? Vamos nós. Opa! Vamos buscar as crianças? Ih, rapaz, olha, eu tô de quarta marcha aqui nessa velocidade, você acredita? Quarta marcha porque eu vim com ela no 4x4 reduzido até o centro da cidade. Posso passar de quarta no quebra-mola, olha que beleza. Um Jeep alongado é só desse jeito mesmo. Meu carro fica muito mais prazeroso de dirigir quanto com a redução acionada. Aí eu venho no sapatinho, no totozinho, não força nada. Olha aí, ó, passo passar no quebra-mola e acelerar de quarta, que ele sai igualzinho como se estivesse saindo de segunda, sei lá. Não precisa escalpelar. Então a gente vai desvendando os mitos também se a Toyota Bandeirante pode andar no dia a dia com 4x4 reduzida. O manual diz que deve usar só na terra, mas eu aqui eu tô com o carro sozinho. Daqui a pouco eu vou pegar as crianças sem peso. Então já, como eu sempre subo em casa, acho que esse mito aí tá desvendado, usando no sapatinho, no totozinho, meu amigo. Acho que não dá zica não. Estamos chegando no colégio. Chegou aí! E aí, beleza? Beleza. Lucão, Bonitão e Gabi. Não, não. Como é que foi a aula? Boa. Tranquila? Bora, né? Ai, meu Deus. Partiu, feroz? A mochila tá pesada. Tá? Por quê? O que que tem aí? Ai, por causa de matemática. E aí, Gabi? Beleza? Tranquila? Bota o cinto e partiu. Deve ser eu. Se chegar uma Gabriela, só fica namorando ali no celular. É. Quer gravar, não? Não. Tá bom. Prepara, então. Olha só a situação. Em vez de conversar, bater um papo, não. Só sabe morder. Olha a situação. Para com isso. Não sei como é que a Pretonha te atura. Chatonilda. Pega ela, Pretonha. A orelha da Pretonha já tá igual um lutador de jiu-jitsu, coitada. Tudo inchado. Ô! Oh. Ei! Se toca! Ela puxa mesmo. É, com força, não tem pena não. Isso, Pretonha, isso? Isso, Pretonha. Vai, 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 Pretonha. Ih, Bretonha, não. Que isso? Submissão, Bretonha. Botar um capacete em vocês, hein? Parei. Saudações. Vocês imaginam o que eu vou fazer agora? Tá esperando quanto tempo por esse momento, Fernando? 20 anos. 20 anos. Vamos cortar o cabelo dela. Vai ficar careca. Tem coragem mesmo, Fernando? Então tá. Vamos filmar aqui o antes e o depois, né? Faz uma cara bem triste aí. Ai. Não, mais triste. Porque toda vez que a gente vê na propaganda, veja o antes e o depois. Isso, fiz uma foto. Isso. Aí depois a pessoa tá alegre, sorridente. Vamos lá cortar o cabelo. Tem uma máquina aqui, ó. Sentar a máquina na cabeça. Na cabeça da cabeça. Isso
Tem coragem mesmo, hein? Eu não teria tanta. Começamos a sentar o bambu. Faz cara de triste ainda. Sentar o bambu. Agora vamos passar uma máquina menor. Tem que pintar também. Pintar de loura. Tu quer ficar igual o quê? A Xuxa? Xuxa. Com sorte vai ficar melhor que a bruxa. Continua com coragem mesmo, Fernanda? Então tá, vamos partir para a próxima etapa. Agora é na tesoura, hein? Agora com sorte não perderá a jugular. Fala aí o corte que tu quer. Ainda não mostrou a foto. Toda vez que tu mostra a foto, hoje tu não mostrou. Tá bom. É o que? Franja? A franja é mais pouca. Vou dar uma paradinha. Em cima, curto atrás e grande na frente? É, só um pouquinho. Só ajeita um pouquinho também. Deixa eu ver. Acabei com o teu gogo aqui atrás, hein? Nunca mais teve, hein? Não acabou com ele, cortou ele. Então, acabei com ele, cortando ele. Gostou, não gostou? Ou não? Era um pouco de estimação. Era um pouco de estimação na redemoinha. Esse altom aqui? Pô. Sabe nada. Uma cortada, quem cortou? Tô. Ó, ainda dá pra fazer carinho de triste ainda, hein? Deixa eu ver aqui. Vamos tirar aqui, ó. Já cortamos o cabelo. Cortamos o cabelo da Fernanda. Agora veio o caminhão do entulho pegar aquela terra que eu carreguei de manhã. Aí passou em cima do ferrinho do portão, não esperou abrir direito lá, estourou o pneu. Aí nós temos que ir lá na casa dele buscar um step. Pra ser um step lá de 10 furos. Vamos, nação toyoteira. Não é mole, não. Vamos descer aqui pra carregar o step do bola. Olha lá. Abriu o portão. Passou em cima daquele ferrinho ali, ó. Já era. Tava em pé. Agora vamos botar o step no Toyota. Vamos lá trazer outro. Cabe ou não cabe? Não, acho que não. O step do bola, cadê? Agora sumiu o bola. Vídeo cacetada! Ô bola! Ô bola! Você não vai aguentar não, bola! Uma outra. Bota duas! Pô, te livrei da vídeo cacetada, bola! Da porta só, bola! Ela veio bater na porta! O negócio já tá estalando já lá no primeiro. Bota pra cá, Rodrigo. Vamos botar ele assim, ó. Ô, fica ali pra tu aparecer na vídeo cacetada, pô. Também, né? É, ué. Deixa eu ver. Vai pela frente, ó. Olha aqui. Não, pera aí, que nós temos que fazer força igual. Deita ele um cadinho.
Não, agora nós vamos ter que tirar a tábua. Deixa eu deitar uma coisa. Aí. Cuidado com o pé dele. Olha o pé. Agora a gente protege ele pra lá. E agora? Pô, Paulo Vitor, ele já deu até um pulo, pessoal. Agora explodiu. Tá bom, vambora. Pô, agora vai o entulho, hein? E foi o entulho embora. Consegui carregar tudo. E foi ele embora. E tá o Lucão aí, feliz aí. Bora, Lucão. Amanhã tem prova de matemática. Valeu, galera. Um abraço. Dá tchau aí. Valeu. Essa é a nossa vida corrida. Tudo no mesmo dia. Ainda vamos estudar pra matemática hoje. Eita. Vamos que vamos. Um abraço pra todo mundo. Valeu. Até mais. Cansei.